se eu e o Felipe somos amigos. Eu não falo com ele já há algum tempo. Então, eu não tenho nada pra falar com ele. E se ele não falou comigo, é porque também não tem nada pra falar. Então, não temos nada. Não temos nada para conversar. Rebeca, mulher do céu, e o seminário estava falando aqui com o Vitor. Caraca. Falo com a Lia sim, mano. Falo muito com ela. Tenho família aqui sim. Minha família é toda daqui. Só minha mãe... Lia, um beijinho pra você. Portugal ou Brasil, os dois, gosto muito. Joana, o que é um dado? Por que estou falando em brasileiro? Porque eu falo os dois. Eu tenho pessoas que me estão a assistir dos dois países. Então, acho que vocês portugueses entendem melhor eu a falar em brasileiro do que eles a entender a falar em português de Portugal. Por isso é que estou a falar em brasileiro. Mariana, vou sim, vou voltar pra Portugal. Em março, tô aí.
a mente bem. Só tem gente de bom coração e boa índole. Pra quem ainda não sabe, dona da porra toda, quero mandar um beijinho pra todos que fazem parte do grupo. Sou hoje de educação, respeito. Gosto bastante. Concordo, Patrícia. Eu pensava
Eu tô lembrando você da minha vida. Bem vulgar, né, Lari? Eu fiz até uma pigmentação na minha sobrancelha já faz algum tempo, até publiquei no meu Instagram nas fotos. Eu fiz com a G, certo? Eu fui a primeira a fazer de todos os concorrentes. Ela trabalha divinamente bem, gente. É muito bom, eu aconselho bastante. Brilhando por todo canto. Vou já lá falar contigo, amiga. Beijo. Beijinho pra loja, Maria do Charme. Pompilho, beijo, gata. Marcar o jantarzinho, viu? Quantos graus estão aqui? Sei lá, uns 31. Meninas, eu queria pedir um favor pra vocês, que é... Não respondam a essas pessoas insignificantes. Não vale a pena. Desprezo. Ignorar o óbvio. Sotaque de puta, Joana. Puta é você, minha linda. Que deslizou a nação inteira por causa de um pequeno problema que você sente. Vá cuidar da sua vida. Mas é importante nesse caso. Sei que você tem uma. Sabe qual é a cor da moda? A sua. A dela. A dela. A desses todos ali, ó. Que cor você ou eu somos do centro, hein? Nós somos do centro, hein? Gente, cor de fogo quando pode. Ninguém é diferente de ninguém. Ao mesmo tempo, ninguém é exatamente igual a ninguém. Joana, fala. A tendência desse verão. Fala bem muito. Porque assim que eu acabar aqui, eu bloqueio você em 2 segundos. Preconceito? Ninguém quer ver. Aproveita aí o teu minutinho de fama. Resolve. É sair do seu quadrado. Se fiquei onde é. Chegando, vou sambar na cara de todo mundo. Que
bailar contigo, nena, pero yo no puedo, no puedo. Me dice yo no quiero, pero se complica, yo no entiendo por qué eres tan piqui, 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 piqui. Demasiado piqui, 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 piqui. Si yo le salgo por la izquierda, se va para la derecha. No sé lo que le pasa contigo, ella no quiere bailar. Piqui, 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 piqui. Demasiado piqui, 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 piqui. Si yo le salgo por la izquierda, se va para la derecha. No sé lo que le pasa contigo, ella no quiere bailar. Ella me gusta, pero nunca me hace caso. Ella me mira como si fuera un payaso. Y aunque lo intenté, al final no tiene caso. Dime qué pasó, cuál es tu rechazo. Me ignora si te das la vuelta, sin siquiera hablarme. No sé de mí, pero dime cómo hacer para convencerla a usted. Si yo quería hablarle, enseñarle, conocerla bien. Yo quería decirle, Ângela, eu tô assistindo um pouco, sim. Eu sei que a flor saiu agora, né? Beijinhos. Gente, eu tenho tanta coisa pra falar pra vocês. Quero ensinar pra vocês tudo que eu sei. Tudo bem que não é muita coisa, né? Mas falo, Leonor, sempre que eu tô no Brasil eu falo em brasileiro, sim. Beijinhos pra Madeira. Aprendi aqui uma coisa maravilhosa. É só chegar aqui e ocultar o direct dessas pessoas maldosas. Is that true? Is that what they say? So how many choices do we have? In this case, two. One sweet and one bitter. Just like this cocktail. Beijinhos pra Vairo, pá. Malta, eu vou desligar porque tenho que ir almoçar, tenho que fazer algumas coisas que são um bocado mais importantes. Por isso, um beijinho a todos. Tenho muita saudade de vocês. Vou tentar estar mais frequente aqui nos directs. Estamos juntos. Donos da porra toda.